Bom dia, galera. Eu sou o Robson Nascimento do canal Sertão Bom de Pesca. Hoje aqui eu vim aqui para fazer mais um vídeo de pescaria aqui. E vamos ver o que vai dar aí. Daqui a pouco a gente mostra o resultado. Tem um pouco a barragem aí. Tá um pouco fundo aqui hoje a barragem aqui, ó. Toda a parede tá bem fundo. Aí vamos ver se vai dar algum peixe aí. Daqui a pouco a gente volta com vocês aí, ó. Vamos dar uma fé, galera. Vamos ver o que vai dar aí, hein? Galera, tá beliscando, ó. Olha, ele jogou uma ponta muito pequena, mas... Olha, galera, já tem que trair aí. Já tem que trair, ó. Trair no peito. Parece que já entrou numa briga já, o cabo dela, o jeito que tá aí, ó. Isso aqui, galera, é as traíras, uma brigando com as outras, entendeu? Da vida piranha. Sempre tem outro predador maior querendo comer o menor, né? E ela, como é pequena, tava sendo vítima de um predador aí, ó. Por isso o cabo dela tá assim, tá vendo? A gente vai pegar e vai soltar ela aqui novamente. Bom mesmo é pegar e soltar, entendeu? Cuidadinho, galera, pra não machucar ela, tem que estar bem devagarzinho, né? Pra machucar quanto menos melhor. Só tá ali no velho, ó. Daqui a pouco a gente volta com mais alguma coisa pra vocês, vamos ver o que vai dar aí, viu? Daqui a pouco a gente chega aí. Bom, galera. Mais uma traíra aí, galera. Tá até maiorzinho, né? Aqui é uma bitela. Olha o tamanho dela aí. Né, galera? Isso aqui também tava sendo vítima de um predador aí, ó. Não sei se era piranha ou traíra mesmo. Mas aqui é meio grandinha, tá vendo? Tá mais de um palmo, tá vendo aí, galera? Daqui a pouco a gente vai ver se volta com mais algum peixe aí, beleza?